primeira coisa que o artista faz quando chega no seu camarim é pintar a cara. Sim, porque se nós entrássemos em cena com a cara limpa, daríamos ao público a impressão de verdadeiros cadáveres. E de cadáveres já bastam aqueles que nos procuram diariamente negócio de duplicado. A maquiagem é feita à base de um pancake, especialmente preparado para o teatro. Depois usa-se um pouco de batom, para que o lábio apareça. Não, o Sheik olha de longe e diz assim, ué, ele não tem boca? Logicamente, não se deve abusar do batom porque não fica bem. Hoje, por exemplo, eu estou me lembrando de um momento decisivo na minha carreira, quando enfrentei um microfone pela primeira vez. Me lembro como se fosse hoje. Na velha Rádio Clube do Brasil, programa Papel Carbono de Renato Mursi, no ano de 1942. Éramos 12 candidatos sentados à primeira fila, aguardando o momento de sermos chamados. Olga Nobre, a secretária de Renato Mursi, ia chamando um por um dos candidatos, e estes iam se apresentando. De repente, ela chamou a cópia número 9, dizendo, senhor José Vasconcelos, cópia número 9, fazendo imitações. Aí deu uma tremedeira geral. Levantei-me, subi as escadas que me conduziriam ao palco, e quando enfrentei o microfone pela primeira vez, como que por milagre, desapareceu todo aquele receio, todo aquele temor. Eu estava tranquilo, absolutamente tranquilo, apenas o papel tremia. E eu disse as mesmas palavras. Senhoras e senhores, vou lhes apresentar uma série de imitações de narradores do cinema. Alô, amigos, divórcio na Índia. A mulher dochada Índia, 3 meses depois de casada, requer divórcio. É declarou perante o tribunal que há mais de 2 meses vem notando que o chá está frio. Como o marido reclamasse ela ali mesmo, diante do juiz, esquentou o chá. Gaspar Coelho. Caros amigos, durante um exercício de tropas, um soldado tão bem se camuflou de árvore que na manhã seguinte foi serrado por um lenhador e é hoje poste telegráfico numa estrada do Alasca. Luiz Lopes Correia. Esta semana em Nova York, o locutor da Rádio Patrulha disse ao microfone: alô, alô, carro 49, alô, alô, carro 49, siga imediatamente para a rua 42. Uma mulher nua à solta. Todos os demais carros permaneçam em suas rondas. Fernando de Sá. No Rio de Janeiro, um cidadão trajando um terno de Panamá resolveu dar um passeio no canal do Mangue. Escorregou e caiu dentro do canal. Esta foi a primeira vez que no Brasil alguém caiu no canal de Panamá. Daguiar Mendonça. Alô, amigos. Esta semana na Bahia foi aberto um novo poço de petróleo e espera-se que o baiano não vá tapar. Aimberê, da BBC. Comentários por Aimberê, da BBC. Em Veneza, a janela menor maestrina do mundo recebe delirante consagração. Mais de 5 mil mulheres de Veneza carregam no colo a pequena janela, mas hão de convir que é muita veneziana para uma janela só. Aloysio de Oliveira. Alô, amigos. Em Londres, tem uma torre de madeira que foi completamente destruída pelos pica-paus. Os engenheiros londrinos mandaram fazer uma outra, de aço, à prova de pica-paus. Luiz Jatobá. Caros ouvintes, o Metro Jornal apresenta-lhes uma das cenas mais impressionantes dos últimos tempos.
Vemos aqui um camarada que há mais de 20 anos anda à procura do túmulo de Ramsés III. E por mais que ele procurasse, não havia meios de encontrá-lo. Mas um dia a sorte o ajudou e ele encontrou finalmente o túmulo de Ramsés III. Ali estava perfeita, intacta, a múmia de Ramsés III. Ali estavam os olhos, o nariz, a boca. Quando ele olhou para a boca, a múmia fez... E ele caiu duro para trás. Pudera não, caros ouvintes. Sabe lá o que é um bafo de múmia com 2000 anos de idade assim na cara? O tempo passou. Surgiram outras vozes. Apenas uma veio juntar-se ao grupo dos narradores. Uma voz bem mais recente. Um jornal bem mais atual. O famoso jornal francês do Pathé News. Les Actualités Françaises. E a voz de Júlio Rosen, precedida daquela característica musical inconfundível. Na famosa carreira de Demain, o famoso corredor francês Jacques Bernard veio o pneu do seu carro esvaziar-se quando ia completar a última volta. Saltou do carro, cantou um trecho do L'Avion Rose, o pneu encheu e ele ganhou a carreira. Há uma frase que diz: renovar ou morrer. Vamos renovar. Nesses 17 anos, enveredei por caminhos completamente diversos. Fui um pouco de tudo dentro do rádio. Comecei como locutor de futebol. Durou pouco. 6 meses. Eu era bom demais. Terminaria aí minha carreira. Não fosse uma pequena chance do destino. Um encontro casual nos corredores da Rádio Tupi no Rio de Janeiro. Manuel da Nóbrega, tendo ao seu lado um cidadão alto, loiro, forte, me viu. E perguntou ao cidadão: conhece esse rapaz? Ele disse: não. Então Nóbrega me chamou: Vasconcelos, vem cá. Imite para esse senhor aqui ouvir o Fernando de Sá. Eu fiz. No que vai pelo mundo, fatos de hoje, história de amanhã. Um relato dramático dos acontecimentos mundiais narrados pelos principais correspondentes. Cheito olhou para mim e disse assim: você vai trabalhar comigo. Era o próprio. Na verdade, que apesar de haver enveredado por caminhos tão diversos, jamais abandonei a imitação, porque a imitação foi quem me deu o direito de ingressar nesta carreira. Assim, logo após as vozes dos narradores de cinema, surgiram as vozes dos artistas de cinema. Charles Boyer, a cara não ajuda. A minha não, a dele. Charles Boyer fazendo uma declaração amorosa bem a seu estilo. Ma petite Marie-Thérèse, I love you. I love your lips and I love your shoulders. I love everything in you. In between the time, je vais chanter pour vous une chanson qui s'appelle J'ai conversé. Famoso ator do cinema francês Jean Marais, na película La Belle et la Bête. Ele fazia La Bête. O trecho da fita é o momento em que ele convida a pequena para que fique com ele. Ma belle. Ne partez pas, ma chérie. Reste auprès de moi, ma belle. Comprenez, chérie, je t'aime. Reste ici, reste près de moi. E ela ficou.
Peter Law. No, no, Mr. Policeman. I'm not a gangster, you got to believe me. I'm just looking at this pill, but I'm not a gangster. Take your hands off me. I told you I'm not a gangster, I'm just an actor. I'm Peter Law. Please go ahead, leave me alone. James Stewart. É uma imitação recente. James ainda não sabe de nada. Because of you, the sun will shine on the moon and the stars on the heart of everyone. We'll have to walk around and search every person. Chop. Gary Cooper. Gary Cooper nesse filme fazia o papel de cowboy. Coisa rara, aliás. Cowboy solitário no meio de um vale assim de uns 300 cruzeiros, quer dizer, um valezinho legal. Cercado de índio por todos os lados, era um filme em cinemascope, quer dizer, cabia muito mais índio. Ela era maior. E o Gary Cooper sozinho. 300 mil índios à direita, 300 mil à esquerda, 300 mil em frente, 300 mil atrás, índio à beça. Comantes, Cheyenne, Sioux, pele vermelha. Tinha tanto índio que durante uma semana não teve outro filme de índio, estava tudo ocupado. E o Gary Cooper sozinho. Câmera se aproxima, big close up. I got 300,000 Indians on my way. And I got 300,000 Indians on my left. And I got 300,000 Indians in front of me. And I got 300,000 more on my back. Well, what am I going to do? I think I'll become an Indian myself. Cada povo tem a sua maneira de falar, a sua maneira de se expressar. Assim sendo, o italiano é conhecido como o povo que fala com as mãos. É, tu te parli con le mani, così, per la Madonna, ma allora che fai? Tanto é verdade que dizem até que durante o naufrágio do navio Andrea Doria, dois italianos chegaram a são e salvo numa ilha. Quando lá chegaram, encontraram-se com um amigo que ficou abismado de os ver ali e disse: como é que vocês chegaram aqui se vocês não sabem nadar? E viemos conversando, e chegamos. O português, na sua grande maioria, é conhecido como Manuel e Joaquim. Joaquim e Manuel, eles dizem que não, que há outros nomes. Agora a grande maioria é Manuel e Joaquim, isso não cabe tudo. Dois portugueses estavam conversando e um dizia ao outro: e agora estes brasileiros a dizer que nós nos chamamos nada mais que Manuel e Joaquim, Joaquim e Manuel? Isto não é verdade, nós temos outros nomes. Não é assim, Manuel, se ele é Joaquim. O mexicano, quando eu estive no México, em sonho, assisti uma cena muito engraçada, um cheio parado na esquina, o outro chegou e disse: como te llamas, el Alfredo? Pá, te llamabas. Assim é cada povo, a sua maneira de falar, a sua maneira de se expressar. Profissionalmente, nós temos uma comparação entre locutores internacionais. Um locutor italiano diz assim: trasmette lento italiano di Shona Radiofonica, un programma per i nostri ascoltatori di tutto il mondo, ma... ma che? O francês, mais sutil. Ici la Radio Paris Mondiale qui parle, maintenant nous allons présenter Charles Trenet. Oh là là. Locutor inglês, com aquele snobismo anglicano. This is the British Broadcasting Corporation, the BBC, Overseas Service. And now comes the Big Ben. Toy!
Locutor argentino. Ele é R3. Ele é RI. Ele é RI1, no Rádio Belgrano de Buenos Aires. Chiquitita, pero cumplidora. Locutor norte-americano, com aquela tranquilidade dos americanos. I hide and fathom the goes like a clown, so you may. He looks in that backs in the shadow, muttering the gosh and rods again, brother friends again, friends. Who is this man who holds the lantern as spies? Who is this man who attacks the gang in the policy too? Who is the iron crown next week, next chapter, you know? Locutor brasileiro, com a modéstia que nos é peculiar. Rádio Jornal do Comércio, Recife, Brasil. Pernambuco falando para o mundo. Uma comparação entre locutores de futebol. Três países aqui estão representados: Portugal, Argentina e Brasil. O mais famoso locutor português da Emissora Nacional de Lisboa, Artur Agostinho, transmitindo uma partida entre Portugal e Áustria, partida que Portugal perdeu por 9-1. Nesse dia o goalkeeper jogou de costas. Era o Costa Pereira. Ao ataque Portugal, bola de Carvalho. Carvalho a Travassos, Travassos cede a Passos. Passos caminha devagar, já perdeu. Ao ataque a Áustria, bola no Okvik, Okvik a Tchaikovsky. Prepara pontapé, remata. O esférico choca-se contra a moldura. E volta. Vem aos pés do avançado esquerdo que atira gol. Gol da Áustria. Costa Pereira acaba de engolir o nono gol. Isto já está ficando monótono. O esférico vai ser recolocado ao centro do gramado. Atenção, o esférico vai partir. Partir! Ao ataque Portugal, a bola de Carvalho. Carvalho a Matateu. Matateu matatou a bola e já perdeu. Felizmente houve uma falta que o árbitro puniu. Vai ser cobrado o castigo. Matateu coloca o esférico à marca. O árbitro assopra. Partir! Gol! Portugal marcou um gol! Foi sem querer! Na Argentina, com uma modalidade completamente diversa, Lalo Pelicciari, o mais famoso locutor argentino, por sinal é uruguaio, transmitindo uma partida entre Boca Juniors e River Plate. Pelota Major, Coloquita, Delante, Lodó, Seconato, Segunda Maurinho, Adelante Maurinho, Lodó Michele, Anardiero, Lotira, Pelota Fuera, Vamos, muchacho, ai, que jogar um ratito de fumo, me parece que tem um gatito nervioso, que passa, muchacho, vamos. No Rio de Janeiro, o Duvaldo Cosi criou aquele estilo que o tornou inconfundível. Atenção, senhores ouvintes. Vai a pelota nos pés de Paulinho, o Botafogo no ataque. De Paulinho no esticão a Zagallo pela ponta canhota. Vai evoluindo, Zagallo. Girou tentando o corpeio. Agora sim, de voleio pelo alto até quarentinha. Mata no peito, põe no terreno. Ainda com 40. Estoura, Pinheiro. O rebate é para o Fluminense, com Clóvis. Clóvis a Valdo pelo miolo do campo. Vai evoluindo, Valdo. Girou tentando o corpeio. Agora sim, soltou pelo alto de balãozinho até onde está colocado Maurinho pela ponta direita. Recolhe o ponteiro. Livrou-se de Wilton Santos. Ainda com o Maurinho. Soltou para a tele. Lá vai a bomba. Pela baliza. Ô, Valdir! É verdade que não existe. Nós vamos supor que existisse um locutor gago. Ele fosse dado a incumbência de transmitir uma partida de futebol. Senhoras e senhores ouvintes, boa tarde. Saiu. Aqui, falando a sua PR...
Pere. Ajuda aqui. Pere. Bom, não interessa. E diretamente do estádio... Paca, tatu, cutia... Não, aqui, paca, tatu, paca, embu. Atenção, vá. Vá, tá na Espanha aqui. Vá. Vai mesmo. Vai entrar em campo a equipe. Já entrou. São uns apressadinhos. Vai entrar a outra equipe. Também já entrou. A pipi pitou o chuchu, e pelota nos pés e xixá não tá mais com ele, já. Agora, a história do italiano que nunca assistiu uma partida de futebol e o faz pela primeira vez. Tinha um filho que era louco por futebol. Inclusive, o garoto comprou a entrada para assistir o jogo daquela tarde, mas fez uma criação. E o pai o proibiu de assistir ao futebol. O garoto chorou, queria rasgar a entrada. O pai disse, não rasga, é? Não rasga, por que eu vou assistir com esta porcaria? E foi. Assistiu o jogo. Voltou a casa, chamou o filho e disse assim. Filho meu, venga. Tu gosta daquela porcaria? O que tu acha de engraçado naqui? É, velho, você queria estrapar o bilhete aqui em casa e eu não deixei. A primeira coisa que eles fizeram quando eu cheguei lá foi estrapar o bilhete. Agora, velho, eu sono arrivato al campo. Tava todo mundo brigando para sentar nos pedaços de cimento. Ficar olhando para um pasto verde, bonito. Nem um bezerro, nem uma vaca, nem nada. Os camaradas gritavam, Parmeira, Parmeira! Porque Parmeira? Eu não vi Parmeira, só vi grama. Ainda tinha uns outros gritando, Botafogo! Botafogo! Revolucionário! Mas Botafogo aonde? Na grama. Dopo entraram 22 camaradas, uns bruto homem, tudo de caça-cão, tudo espalhado, pulado. Um pequenininho vestido de preto. Boa, esse devia estar de luto. Veio com o apito na boca, botando uma banca desgraçada. Chamou todo mundo pro mezzo do campo e começou a conversar com eles baixinho, que é pra gente não ouvir. É, mas ele deve ter ofendido alguém porque todo mundo se afastou. Alô, Nessato! Entrou um camarada com a bandeirinha na mão, uma bola na outra. Era o dono do jogo. Botou a bola no mezzo do campo, o sujeito de preto dá uma pique. O camarada que tá parado em frente da bola sai correndo feito uma besta. É, mas o de lá não gostou, tirou a bola, ele trouxe o outro. Aí o daqui também não gostou, discutiu com ele, pegou a bola e levou pra lá de novo. O de lá tirou a bola e trouxe pra cá outra vez, ficaram nessa agonia. Tira a bola de lá, traz pra cá, pega a bola daqui, leva pra lá. Por que não dá uma bola pra cada um? Allora tinha um palhaço, um verdadeiro palhaço. Ficava entre três pedaços de pau e não faceva niente. Todo mundo brigando lá no mezzo do campo, ele ficava só olhando. Fazia nada. Chegava a vez ele colaborar com os outros, todo mundo chutava com o espelho e agarrava com a mão. Quer dizer, estragava tu. E ele devia ter algum parentesco, ele camarada de preto. Porque ele era o único que botava a mão na bola, o cara de preto não dizia nada. Os outros botavam a mão na bola e lhe dava cada bron. De vez em quando, um acertava a bola lá no fundo da rede. Aí todo mundo gritava, pulava, se abraçava, porque não furou a rede. Daí tinha uns camaradas do meu lado gritando, frango, frangueiro! E eu com uma fome desgraçada. E o frangueiro não aparecia.
45 minutos aqueles palhaços correndo para lá e para cá atrás da avó. Aí o sujeito de preto dá uma pita e convida eles tudo para tomar lanche. Entraram uns buraquinhos, sumiram. E a gente fica esperando, soltando fogo, comendo pipoca fria. É o caroço da pipoca. Aí volta todo mundo de cabeça baixa, batendo na barriga. E a boia não deve ter sido boa. Nessa altura, deve ter havido alguém muito importante que não gostou do jogo, mandou-lhes repetir tudo de novo. Mas 45 minutos, tudo igual. A gente paga um dinheirão para ver duas vezes a mesma coisa. Só trocaram de lado que para ver se dava certo. Ainda tinha uns camaradas lá que devia estar com o sapato estragado. Passaram o tempo todo gritando, uma sola, uma sola. 90 minutos, uns bruto homens brigando por causa de uma bolinha. Brigaram o tempo todo por causa da bola. Saíram de campo, deixaram a bola. Eu fui lá apanhar a bola, me levaram preso. Hoje me contaram uma anedota muito engraçada. Três sujeitos resolveram dar um beijo num restaurante. Cada um iria por sua vez e daria o seu respectivo beijo. Foi o primeiro. Sentou-se à mesa, pediu o cardápio, escolheu o prato mais caro, a bebida mais cara, comeu, bebeu. Terminou a refeição, o garçom trouxe-lhe a nota e disse, eu já paguei. Não, o senhor não pagou. Paguei, sim, senhor. Eu não me lembro. Bom, o senhor pode não se lembrar, mas eu me lembro. Não, o senhor não pagou. Eu paguei, sim, senhor. Não pagou? Pagou, não pagou? Começou a discussão. Mas o que está acontecendo aqui, diz o gerente? O que que há? Não, o que há é que esse cidadão aqui diz que pagou a nota e eu tenho certeza que ele não pagou. Senão eu paguei. Não, o senhor não pagou. Eu paguei, não pagou? Para! O senhor pagou? Paguei. Bom, o senhor pagou, está pagado. E o senhor recebeu? Não recebi. Então não está recebido. Depois nós ajustamos conta. Ó, o senhor não me volte mais aqui. Veio o segundo. Mesma mesa. Mesmo garçom. E o cardápio. Escolheu o prato mais caro, a bebida mais cara, comeu, bebeu. Terminada a refeição, o garçom trouxe-lhe a nota e disse, eu já paguei. Não. Duas vezes, não. Não, o senhor não me pagou. Eu te paguei, sim, senhor. Não, o senhor não vai me dizer que o senhor me pagou com... Tá vendo? O senhor tá até lembrando. Paguei com a nota de 1000. O senhor lembra dela, né? Ah, não lembro de coisa nenhuma. O senhor pagou, não paguei. Pagou, não pagou? Aí vem o gerente, mas o que está acontecendo aqui? Este cidadão comeu aqui, disse que pagou, não pagou. Pagou, não pagou, disse, pagou. Para! O senhor pagou? Paguei. O senhor pagou, está pagado. O senhor recebeu, disse, não recebeu. Não recebeu, não está recebido. Duas contas já para ajustar. O senhor não me volta mais aqui. Vem o terceiro. Mesma mesa. Mesmo garçom. E o cardápio, escolheu. Prato mais caro, bebida mais cara, comeu, bebeu. Terminada a refeição, o garçom tá só do lado dele, ele aqui tomando café. E o garçom olhando. O que que é? Ah, não é nada. Tô só olhando. É que hoje eu não tô com sorte, sabe? Dois sujeitos antes do senhor sentaram-se aqui a esta mesma mesa, pediram o prato mais caro, a bebida mais cara, comeram, beberam, não terminaram a refeição, trouxe-lhes a nota, eles vieram para cima de mim dizer que já pagaram, agora não pagaram nada. E começou aquela discussão, eu paguei, já não pagou, pagou, não pagou, discuta aqui, discuta ali, vem um gerente, o que está acontecendo aqui? Não é que esse cidadão disse que pagou, o senhor pagou, não pagou, não pagou, pagou, não pagou, pagou, pagou. É, meu amigo, peraí, eu não tenho nada com isso, eu estou aqui esperando meu troco. Essa anedota é nova. Ela não estava no programa antes.
Eu então disse, não, vou modificar alguma coisa, então resolvi contar essa anedota. Mas aí eu tinha que tirar uma outra que estava aqui nesse lugar. Então as pessoas que já assistiram o espetáculo, se voltassem a ver, diziam, não contou aquela. Não vou contar aquela. É a do ladrão. Ladrão assaltou uma residência para roubar um porco. Quer dizer, ladrão porco. Entrou no chiqueiro, passou a mão no suíno, colocou as costas e saiu naquela velha base. O porco pesava 0,5 tonelada. O jeito que ia correr, não podia agarrar ele em flagrante. Sem vergonha! Roubando porco, ele, porco. Que porco? Tire-se-me isto aí, que tire-se-me isto aí. É muito comum quando a gente vai andando pelo meio da rua, uma pessoa do público nos interromper para uma pergunta. O público geralmente quer saber alguma coisa a respeito do artista. Ainda ontem mesmo um senhor me parou aí na avenida e disse, boa tarde, seu Vasconcelos. Boa tarde. Eu me desculpe, eu sou seu fã. Ah, muito prazer. Seu Vasconcelos, eu queria lhe fazer uma pergunta, depois não às suas ordens. Naquele espetáculo que o senhor está apresentando lá no teatro, o senhor imita o Ari Barroso? Imito, sim, senhor. Ah, então eu vou ver. Obrigado. Mais adiante é uma senhora. Boa tarde, seu Barcelos. Barcelos, não, já é Vasconcelos. Ah, desculpe, seu Teófilo. Não é Teófilo, já é José. Ah, achei ele tão parecido com ele. Também me pede Ari Barroso. Prova irrefutável do grande cartaz de Ari Barroso, da sua extraordinária personalidade. Ari Barroso é realmente um sujeito fabuloso. Teve três fases em sua carreira diversas. Três fases que o consagraram. A primeira foi a do compositor. O compositor emérito, que fez com que a nossa música fosse ouvida no estrangeiro. A segunda fase, o locutor dinâmico, imparcial, incapaz de torcer. Principalmente quando o Flamengo estava entrando pelo cano. Atenção, senhores ouvintes, vai o Fluminense para o ataque jogando completamente à vontade. Olha lá, ninguém segura o tele, livre, livre, entrou na área, vai marcar, eu não quero nem olhar. Depois veio a terceira fase do Ari, o Ari no seu programa Calouros em Desfile, onde Ari Barroso revelou todo o seu tato no tratamento com seus calouros. Senhores telespectadores, boa noite. TV Record inicia nesse momento Calouros em Desfile, procurando revelar para o rádio e a televisão nacionais novos elementos. Pois sim. Vamos chamar o primeiro candidato da noite, senhor José Maria Chiado. Aí vem o seu Chiado. Boa noite, seu Chiado. Boa noite, Ari. Seu Chiado, o senhor é Chiado por parte de quem? Bom, sou Chiado por parte de pai, né? E quando seu pai chiava, sua mãe não bronqueava, não? A mamãe se divertia, né? Seu Chiado, o senhor é carioca? Não, senhor, eu sou tricolor. Mas essa eu não entendi. É, eu nasci no estado do Rio, né? Quem nasce no estado do Rio não é fluminense? Quem é fluminense não é tricolor? Campeão e tal. Ah, o negócio é na base da gozação, é, seu Chiado? É o jeito, né, Zé? Seu Chiado, o que é que o senhor vai cantar? Eu vou cantar um sambinha. Sambinha. É o tal negócio. Vai cantar música brasileira, é sambinha. Se ele viesse aqui cantar um mambo, ele diria, vou cantar um mambo. Não era mambinho, não, era mambo no duro. Agora vai cantar samba, é sambinha. Na base do deboche.
Qual é o sambinha que o senhor vai cantar? Aquarela do Brasil. Durma-se com um barulho desse. Cidadão queima as pestanas para fazer uma obra-prima e vem um chiado qualquer dizer que vai cantar um sambinha. Não é outro senão a Aquarela do Brasil. Seu chiado, o senhor sabe quem é o autor da Aquarela do Brasil? Não, não sei nada. Seu chiado, o senhor para burro só tá faltando as penas. Burro não tem pena. Então não tá faltando nada. Pois olha, seu chiado, na América do Norte, qualquer criança sabe quem é o autor da Aquarela do Brasil. Bom, eu não sei falar inglês, né, Jorge? É, seu chiado, o senhor é de morte. Vamos ver se o senhor cantando é melhor do que falando. Vamos lá. Brasil, meu Brasil brasileiro, meu mulato insoneiro, vou cantar-te nos meus versos. Pode parar, senhor. O senhor pode cantar nos seus versos. Nos meus versos o senhor não vai cantar, não. Vai aprender português, seu chiado. Sambinha é o diabo que o carrega, viu? Terminamos dessa forma mais um Calouros em Desfile, que graças a Deus não revelou ninguém. Boa noite. Eu nasci no território do Acre. Aliás, quando eu digo que nasci no Acre, me perguntam logo o quê? Nasce gente lá? Aí pensei que só dava borracha. Quer dizer, eu sou um borrachudo. A peça borracha é nossa, havia um esquete. Defendido por Mesquitinha, falecido Mesquitinha, com Jane Grey e Armando Nascimento, cujo teor não tem a menor importância. O importante foi o pequeno incidente. Vejam, senhores, como de um pequeno incidente a gente pode criar alguma coisa. Durante o correr do esquete, apagaram-se todas as luzes do teatro. O teatro ficou na mais absoluta escuridão. Os atores, naturalmente, permaneceram em cena, na expectativa de que a luz voltasse de imediato. Pensaram num curto-circuito. Com a demora, chegaram à conclusão de que foi um longo circuito. Quando sentiram que as suas presenças em cena eram desnecessárias, eles se mandaram. Ninguém via ninguém. Eu estava ali, na coxia. A coxia é este intervalo existente nos bastidores entre duas tapadeiras. Quando nós não estamos em cena, atuando para o público, quando não estamos em nosso camarim descansando, estamos na coxia, apreciando o trabalho de nossos companheiros, de forma que o público não nos perceba. Assim. Estão vendo? Estava aí. E eu senti que aquele intervalo estava jogando o espetáculo no chão. A coisa mais importante em teatro é o ritmo. É preciso manter sempre vivo o ritmo de um espetáculo para que o público esteja preso ao mesmo. E aquele hiato estava jogando o espetáculo no chão. Havia necessidade de se criar alguma coisa para aquele momento. Foi aí que me veio a ideia. A ideia de imaginar um número para uma situação destas. Bom, é verdade que eu já o imaginara. Nunca, entretanto, o executara diante do público. Ali estava a oportunidade. Pedi licença a J. Maia. J. Maia me deu a permissão. Imediatamente, acendi uma vela. E entrei com a vela em cena. A primeira impressão do público foi de que uma vela entrava sozinha.
Ao acostumarem a vista, perceberam que alguém trazia a vela. Senhoras e senhores, quero aproveitar o ensejo do escuro para contar-lhes a história de um casal de velhinhos que vai a um hotel à procura de aposentos. Em lá chegando, no momento exato em que iam receber das mãos do gerente as chaves dos seus aposentos, apagam-se as luzes do hotel. Tal como aconteceu agora. Então o gerente acende uma velinha e entrega a velinha pro velhinho. O velhinho, com a velhinha e a velhinha, sobe, troca de roupa e é chegado o momento de apagar a velhinha. Vira-se o velhinho pra velhinha. Minha filha, quer passar a velhinha pra pagar? Diz a velhinha. Pois não, meu filho, tá aqui a velhinha pra te pagar. Ô, diabo, não consigo apagar a vela? É claro, meu filho, tô só pra cima. Deixa que eu vou apagar. Também não consigo. É claro, tu sopra pra baixo. A gente vai ficar soprando pra cima e pra baixo, não vai apagar essa vela hoje. Melhor telefonar pro gerente, pedir pra ele mandar a pessoa aqui pra apagar a vela. Seu gerente? Quem tá falando aqui é o velhinho da vela. Você lembra, né? Você sabe que eu não conseguia apagar a velhinha? Não, a velhinha. O senhor quer mandar uma pessoa aqui pra apagar a dita? O senhor manda, né? Muito obrigadinho, viu? Chegou o sujeito pra apagar a vela. Boa noite. Vim apagar as velas. Mandaram o Matos Pacheco. Pode apagar. Não consigo. É claro, você sabe pro outro lado. Seu gerente, pedi pro senhor mandar a pessoa pra pagar a vela, o senhor mandou um vento encanado? Quer mandar outro, senhor? É, manda um especialista, né? O soprador oficial da casa, né? Ah, foi pra Brasília. Manda qualquer um, né? O senhor manda, né? Muito obrigadinho. Chegou o outro. Boa noite. Eu vim apagar as velas. Ah, o senhor também, hein? Veio completar o quarteto aqui. Pode apagar. Não adianta se esforçar que o senhor não vai apagar. Eu só para pro outro lado. Alô, seu gerente? O senhor tá brincando comigo, é, senhor? O senhor agora mandou o papel carbono do outro, senhor? Seu gerente, quer vir o senhor? Né, o senhor acendeu, o senhor apaga, né, senhor? Já vem, né? Muito obrigadinho, viu? Chegou o gerente. Boa noite. Qual é o problema aí? Não, o problema é um problema de sopro, né? Cheguei aqui, quis apagar a vela. Soprei e não apaguei. Aí cheguei eu. Soprei também. Não cheguei eu. Soprei, aí cheguei eu. Também não apaguei. Você tá um fácil aí. Eu devo esclarecer aos senhores que eu tenho sangue de espanhol nas veias. Uma vez sofri um acidente e um espanhol me deu uma transfusão de sangue. Cheguei a Madrid, por barco.
A primeira vez que um barco chegou a Madrid. Chegou volando. Em Madrid, aí estavam todos os madrileños. Vocês naturalmente conhecem a Dominguim, não? Famoso torero Dominguim. Dominguim atua os domingos. Cheguei na Espanha num sábado. Atuava sabadim. Entrei al camarim de Sabadín. Sabadín se preparava para enfrentar el... ¡Pelé! ¡Pelé no! ¡Olé! Pinta, ¿eh? Entré al camarín de Sabadín. Ahí estaba también Miranda. Un poco arruinada, pobre. Tenía un ojo. Ahí estaba Miranda. Yo le vi mirando. Entré al camarín y estaba Sabadín. Y dije, ¿qué tal? ¿Cómo le va Sabadín? Sí, bien, gracias. ¿Qué le pasa a Sabadín? Si a mí no me pasa nada, ya pasó. Sabadín, dígame qué clase de toro le gusta torear. Un Miura. ¿Y a qué hora? A un Miura. Por mi padre y por mi madre, olé, olé. España, España, mi hermosa tierra. ¡Olé! ¡Hay que descubierto un nuevo ventilador! ¡Que venga la vaca! Hoy voy a torear una vaca. Va a ser la primera vez que voy a torear una vaca. Ahora me queda una duda, no sé si voy a torear o a vaquear. Permiso, voy a llamar la vaca. ¡Risoleta! Risoleta la vaca. ¡Risoleta! ¡Vení que te saco la camiseta! Sí, además de torero soy poeta, ¿eh? ¡Vamos, risovaca! ¡Risovaca, no risoleta! ¡Vamos, risoleta! ¿Tomaste el vacamoto? Pasa tranquilo. ¡Risoleta! ¡Vení para acá! ¡Risoleta! ¡En malas compañías, no! ¡Vení para acá! ¡Risoleta! ¡Me llama José! ¡Vení para acá! ¡No! ¡No! ¡Por ahí no! ¡No! ¡El presidente no inauguró ainda! ¿Va a pasar algo? ¿Va a tirar una ground? ¡No! ¡Risoleta! ¡No! Se fue. Vaca degenerada. Fue a tomar café con leche. España, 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 cómo me gusta España. Palabras de Didi. Tiene razón, Didi. España es una maravilla. Yo que conozco España, les puedo decir, España es una maravilla. Hay solamente una cosa en España que me llama la atención. La España está llena de españoles. ¿Cómo hay españoles en España? Es una inflación. No, y lo peor, todos hablan de español. Chiquititos así ya hablan de español. Pero es linda España, es linda. ¿Cómo hay de pesetas en España?
E mulheres lindas para aqueles cuentos. Eu las vi em Barcelona, Madrid, Granada. Tatuapié. Tatuapié. Não é que estou falando de Espanha? Em Espanha não há tatuapié. Em Espanha, os tatus estão todos calçados. Você não vai conhecer Espanha. Eu passei 20 anos pensando em ir a Espanha. Como não vai conhecer Espanha se eu tenho em minha casa um mapa de Espanha? Claro que eu recuerdo a Espanha, mas la recuerdo de uma forma distinta. Eu recuerdo a Espanha, mas a Espanha é a fiesta. A Espanha é os toros, com seu toro valiente. A mim me gustan os toros. A mim me gusta a vaca. La vaca são tão simpáticas. La vaca tiene un aire así. La vaca liao. Tranquila la vaca, a mí me encanta. Yo recuerdo una tarde de fiesta. Toda la gente esperando por la toreada. Eran millones y millones de personas. Todos los millones mirando a mí. Me golpeé fuerte, ¿eh? Justo en este momento se hizo un silencio de muerte. O que quer que tenha acá dentro? Um long play espanhol? 20 milhões de pessoas que vêm assistir na toriana. Terminamos um pouco antes, sabe? 20 milhões de pessoas se ponem de pé e se sentam de novo. Viene o torero. Le tira una rosa, el torero la toma y le tira una manzana. 20 millones de personas se ponen de pie y se sientan de nuevo, pero dos se quedan de pie, son de la policía. Cansa esta. Nunca pensé que ser español cansaba tanto. En serio. Maestro, ¿podría hacerme la gauchada? Con tantos pisotones, me olvidé dónde estaba. ¿Me podría hacer la gauchada y decirme dónde estaba yo? ¡Matando baratas! Que voz suave que tiene, ¿no? Matando barata. Matando barata. Entonces yo soy el baraticida. Ahora viene el momento principal de la toreada. El momento en que arriba el toro. Viene el toro. Rascando fuego en la arena. Che, mira qué clase de toro, Pará, ¿qué es eso? Es un toro en la locomotiva. ¿Qué le han dado al toro, carbón? El toro sigue rascando fuego, más fuego, más fuego. Che, llama al bombero, pero no incendio. El torero aprovecha haciendo su cigarrillo.